Olá pessoal, meu nome é Lilian Chaves Coelho, sou chefe nutricionista e vim aqui hoje, gente, ensinar um bacalhau delicioso, um bacalhau no azeite, né? O bacalhau é um prato muito apreciado pelas pessoas, né? Muito pedido em restaurantes, só que quando as pessoas vão preparar, elas têm dificuldades em relação ao bacalhau, principalmente como dessalgar o bacalhau. Então, o que que a gente vai fazer aqui hoje? Gente, uma receita super fácil, super tranquila e que impressiona qualquer convidado, tá? Então, vamos por partes, né? O que que a gente vai usar nesse bacalhau? As postas de bacalhau, né? Então, assim, isso aqui, pessoal, é a maior dúvida das pessoas, né? Como tirar o sal do bacalhau, né? Então, essa é a dúvida e a dificuldade de todo mundo. Então, para as pessoas que têm dificuldade em tirar sal do bacalhau, gente, hoje eles já vendem o bacalhau dessalgado, tá? Então você compra ele e ele vem tão dessalgado que às vezes a gente precisa até adicionar um salzinho. Então, para quem não tem experiência, vale a pena. É essa caixinha de 1 quilo que vem esses 4 pedaços aqui que vocês estão vendo aqui, ó. Tá vendo? Então ele vem embalado num plástico, cada pedaço embalado num plástico. Olha que maravilha, pessoal. Olha que beleza. Então, assim, para quem não tem experiência, vale a pena. O que que nós vamos fazer com esse bacalhau, pessoal? Né? Ele vem assim, né, no plástico. Então, vocês vão tirar o plástico dele. Olha que beleza, pessoal. Às vezes quer fazer uma ou duas postas só. Olha que beleza. Grosso. Então, o que que nós vamos fazer com ele? Nós vamos cortar o nosso bacalhau. E depois, nós vamos aferventar o nosso bacalhau para desnaturar as proteínas. É quando vocês vão ver aquelas lascas. Quando a gente come o bacalhau, não solta aquelas lâminas, né? Aquelas lascas gostosas. É porque faz esse processo. Então, eu vou explicar passo a passo. Então, pessoal, 4 pedaços, tá? Eu gosto de cortar só ao meio. Olha que beleza. Não tem necessidade de cortar menor para ele ficar bem bonito. Então nós vamos colocar aqui, ó. Vou cortar na tábua aqui que fica melhor. Olha aqui que beleza, gente. Olha que maravilha esse bacalhau. Olha aqui a grossura, que beleza. Pessoal, então vamos lá. Para quem não tiver achar o bacalhau de salgado, vão comprar o bacalhau salgado, tá? E vão cortar os pedaços assim do bacalhau salgado e vão colocar durante 3 dias na geladeira, trocando a água mais ou menos de 4 a 5 vezes por dia. Gente, chega no ponto do sal e fica perfeito. Para pessoal de Goiânia, né? Eu sou de Goiânia, né? Na Rio Mar, eles já vendem um bacalhau quase totalmente dessalgado, que é maravilhoso. Então, vocês precisam deixar só 1 dia na água, ele já chega no ponto, fica um espetáculo. Então, vale a pena para as pessoas que moram, né, em Goiânia. E o dessalgado é isso, gente. 3 dias fica no ponto perfeito, tá bom? Então, essa é a forma de dessalgar o bacalhau. E trocando a água. E eu gosto muito, gente, quando tá fazendo o salgado, dessalgando, enfia a faca assim, ó, nessas partes mais grossas, ó. Não nesse caso aqui, que esse é dessalgado, mas quando vocês comprarem o totalmente salgado, porque aí a água entra e solta mais o sal. Tá claro isso aí, pessoal? Então, o que que nós vamos fazer com isso aqui? Nós vamos aferventar esse bacalhau, tá? E na água que a gente aferventou, gente, o bacalhau, nós vamos fazer o quê? Cozinhar as nossas batatas. Então, esse bacalhau é com batatas, tá? Então, o que que a gente faz com a batata? Eu gosto de usar essas pecinhas. Olha que beleza. Eu descasco a batata. Olha que maravilha, ó. Essas peças são ótimas, gente. Olha que beleza. Num minutinho, você descasca uma batata. Descascou a batata, pessoal. Que a gente faz para não deixar oxidar? Que é oxidar? É quando a batata começa a ficar com aquela cor escura, igual maçã, igual pera. Então, qual que é o segredo? Toda vez que for descascando, já vão colocar numa água
pouquinho de vinagre. Ah, Lilia, mas que tanto de vinagre? Gente, é só fazer assim, ó. Só dá um toque assim de vinagre e pronto. Aí evita que a nossa batata escureça, tá combinado? Então descascou, foi descascando, já coloca na água com vinagre. Então o que que eu vou fazer, pessoal? Como que eu vou cortar essa batata, tá? Eu gosto de colocar ela pedaços grandes, então eu vou fazer assim, eu sempre gosto de cortar a ponta dela, tá? E depois venho aqui, ó, e divido em mais pedaços assim, ó. Tá claro? Vão mais uma. Ah, Lilia, minha batata tava menor. Então, tira a ponta. Ó. E ainda dá pra cortar, ó. Tá? Eu quero pedaços grandes da batata. Tá claro isso aqui, pessoal? Então, nós vamos cozinhar a batata onde? Depois que a gente aferventar o bacalhau. Então, na mesma água, eu vou adicionar um pouco de sal, que eu vou mostrar, e vamos cozinhar a batata. E no final, nós vamos colocar os nossos dentes de alho, só para eles cozinharem um pouquinho. Então, eu vou voltar a nossa batata para a água com vinagre, e vamos mostrar os outros ingredientes. Então, o que que a gente vai usar nessa receita, pessoal? Olha aqui que maravilha isso aqui. Nós vamos demonstrar todos os cortes. Nós vamos usar dois tomates, tá? Então, eu pego um tomate maduro, venho aqui, tiro a parte de baixo dele. Olha o corte, pessoal. Vou partir ao meio. Depois eu parto ao meio de novo. Ó, então um tomate eu dividi ao meio, dividi em quatro e depois venho e só faço isso aqui, ó. Ah, Lilia, precisa tirar pele e semente? Não, pessoal. É desse jeito aqui, ó. Tá? Então, para essa receita, dois tomates. Então, estão aqui. Turma, o que que nós vamos usar? Pimentão vermelho e amarelo. Não é para usar pimentão verde, tá? É o vermelho e amarelo. Olha a combinação de cores, o quanto vai deixar esse prato bonito. Então, o que que nós vamos fazer? Eu já deixei aqui um pouco do pimentão amarelo cortado para vocês, mas vou fazer a demonstração aqui. Então, pessoal, sempre tira essa parte aqui, ó, arredondada. E o que que nós vamos fazer? Tirar essa parte branca, ó. Tira todas as sementes e vem tira essas partes brancas. E aí nós vamos cortar. Olha aqui que beleza, ó. Ó. Porque eu quero quadrados de pimentões. Olha que coisa mais linda. Aí eu venho aqui, pessoal, e divido em três. Tá vendo? Eu quero pedaços assim, ó. Maiores. Olha que beleza. E é isso aqui, ó. E a mesma coisa nós vamos fazer com o pimentão vermelho, né? Deixei aqui também um pedacinho para vocês. Venho, descarto essa parte branca e venho fatiando, ó. Tiro, ponho as fatias mais grossas, ó. E aí venho aqui, ó. Tá vendo? Aqui como já tá um pedaço menor, pessoal, só o meio, ó. Tá? Ó, então para essa receita, pessoal, é um pimentão pequeno amarelo e um pimentão pequeno vermelho, tá? Esse meu era muito grande, então eu tô usando só a metade dele. Outra coisa que nós vamos usar, gente, a cebola. Duas cebolas para essa receita. Como que eu corto a cebola? Eu vou partir ela ao meio. Olha que beleza, gente. Ai, a cebola fica um espetáculo no azeite. Depois eu vou partir ela assim de novo, igual o tomate. Vou deixar desse tamanho? Não. Aí eu venho e divido ela aqui, ó. Ó, olha que beleza. Então, para essa receita, duas cebolas. Então, vamos colocar nossas cebolas aqui. Olha que coisa mais linda isso aqui. E agora, gente, o que que nós vamos usar? Adoro colocar os dentes de alho inteiros. Então, vocês podem colocar... Ah, Lilia, você tá colocando pouco. Na realidade, é uma cabeça aqui, ó. 4, 7, 10 dentes de alho. Mas se a família gostar muito, a gente pode colocar mais. Porque fica uma delícia esse alho cozido, assado, né? No azeite. Então, tá claro? Vamos deixar ele inteiro. Outra coisa que eu gosto, gente, de dar um toque.
essa pimenta de cheiro. Olha que maravilha para quem não conhece. São essas lindas aqui. Olha que coisa linda. E aí nós vamos fazer como? Cortar em tiras, tá? Eu quero ela cortada em tiras. Ah, Lília, como que você faz? Então, a pimenta tá aqui. Eu tiro as pontas dela. Vou partir ao meio. Venho, gente, e faço assim, ó. Tiro a semente dela. Com o próprio dedo mesmo, assim, ó. A pimenta, a semente já sai, né? E aí eu venho e vou fatiar. Aí eu venho aqui e corto as tirinhas da minha pimenta. Tá claro, pessoal? Simples, né? Trabalhando cortes. Isso é importante quando a gente quer fazer uma preparação bonita. Trabalhar cortes. Então, isso aqui é a nossa pimenta. E, pessoal, e o que que eu vou usar? Azeitonas. Qual azeitona usar? Eu vou usar hoje a portuguesa, tá? Que é essa azeitona miudinha. Mas eu gosto muito dessa azeitona aqui também, que é a azeitona californiana. Só que às vezes vocês não acham, a portuguesa é mais fácil de achar. Então isso aqui dá um toque todo especial. O que eu não quero de vocês é que vocês usem a zapa. A zapa é aquela azeitonona grande, roxa. Por quê? Ela solta a cor dela e aí o bacalhau não vai ficar branquinho do jeito que a gente quer. Combinado? Ah, Lili, o dia que eu fui fazer meu bacalhau, eu não tinha pimentão vermelho, só tinha o amarelo. Gente, não tem problema nenhum. A questão aqui é sempre trabalhar com cores pra gente deixar a preparação bonita. Olha aqui então, gente. Olha que coisa linda essa travessa que vai ser o nosso bacalhau com batatas no azeite. Olha que lindeza. Então, tá claro, pessoal, tudo isso aqui? Então, agora eu vou mostrar como a gente aferventa o bacalhau. Combinado? Pessoal, agora o que que nós vamos fazer? Nós vamos aferventar o bacalhau. Por que que a gente aferventa o bacalhau? Para ele soltar aquelas lascas gostosas quando a gente vai comer no restaurante ou em casa que a gente vê. Então, é isso que nós vamos fazer. Olha aqui. Então, a água já tá fervendo. Eu venho e coloco uns 4 pedaços, ó. Não precisa, não coloca tudo não, tá? Ó. E aí aqui nós vamos esperar um pouquinho. Esperar que tanto, Lília? Uns 2 minutinhos e eu vou mostrar pra vocês o ponto. Por que que a gente faz isso, tá? Então nós vamos usar uma peneira pra tirar, tá? Tem que tomar cuidado pra ele não desmanchar. E depois que a gente tirar ele, nós vamos tirar aquela parte mais escura. Eu particularmente gosto de tirar quando o bacalhau tem aquela parte mais escura, que eu acho que a apresentação fica mais bonita. Chega aqui, gente. Olha aqui, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. O que que eu quero que faça? Olha aqui, ó. Deixa eu pegar um garfo aqui, pra vocês sentirem. Olha aqui. É isso aqui, olha lá. Olha as lascas do bacalhau, gente. Aí, o que que tá acontecendo aqui? Tá desnaturando as proteínas, por isso que a gente consegue essas lascas. Então, é isso aí, ó. Então, nós já vamos tirar. Olha lá que beleza, pessoal. Olha que coisa linda. Tá vendo? Essa parte escurinha, ó, que às vezes eu gosto de tirar. Então, vamos passando pra lá. Outra, ó. E é isso, pessoal. Nunca marquei o tempo, não. É o suficiente pra acontecer isso aqui, ó. Então, a gente vem e coloca mais 4 pedaços. Essa água não tem sal, tá? O bacalhau é dessalgado, mas eu não gosto de pôr sal aqui. Eu vou colocar sal aqui a hora que a gente for adicionar as batatas, para a batata não ficar aquela coisa tão sem graça. Então, colocamos isso aqui, vamos esperar e é isso. Depois nós vamos acrescentar as batatas com um pouco de sal e depois o alho por último. Aí nós vamos fazer a montagem linda desse prato. Combinado? Pessoal, então olha aqui. Então estamos tirando os últimos pedaços, tá? Que a gente já fermentou. Agora nessa água aqui, pessoal, o que que nós vamos fazer? Eu já medi aqui, ó. Nós vamos colocar uma colher de sopa de sal. Eu já fiz a medida aqui. Vamos jogar aqui, tá? E vamos adicionar as nossas batatas.
E aí vamos deixar essas batatas cozinhando, tá? Gente, a batata, ela não precisa ficar num cozimento quase desmanchando, não. Por quê? Esse bacalhau vai no forno e ele vai ficar mais ou menos uns 40 minutos. Então, a batata acaba de chegar, tá bom? Então, nós vamos colocar aqui. Por que que a gente usa, gente, a batata no, na água do bacalhau? Pra batata ficar mais saborosa, tá? Ah, Lili, esqueci. É, o meu bacalhau já estava ferventado. Ah, joguei fora a água. Não tem problema, gente. Cozinha a batata numa água qualquer, tá? Sem problemas. Então é isso. Nós vamos esperar a nossa batata cozinhar e vamos fazer a montagem linda do prato. Aqui, pessoal, a batata quase no ponto, ó. E aí eu vou acrescentar o alho, tá? Por que que eu acrescento o alho aqui? Porque o nosso bacalhau, o ponto dele é quando o pimentão tá pronto, tá? E o alho estando pré-cozido, fica mais tranquilo, tá? Então é isso aí. Pessoal, olha aqui, acabei de tirar a batata, chega aqui para vocês verem, ó, tá vendo? Quando o garfo começa a afundar, ela tá boa, olha que beleza, ó. Então, já tirei, né, já tinha adicionado o alho, então, olha aqui, ó, ó, o garfo enfiou, a batata tá boa. Então, nós vamos desligar e vamos tirar os dentes de alho que eu coloquei, tá vendo, ó? Olha que maravilha. Então, vamos tirar tudo aqui, ó. E é isso, pessoal, aqui. Agora é a melhor parte. Nós vamos montar e vocês vão ver que espetáculo que fica essa receita, tá? Então, aquele bacalhau, gente, que a gente aferventou, olha que maravilha. Então, a gente consegue ver as lascas. O que que eu gosto, mesmo sendo filé? Eu sempre aperto para ver se não tem nenhuma espinha, tá? Então, eu aperto assim e aí eu venho encaixando. Pessoal, o que que eu gosto, tá vendo? Vocês lembram quando eu falei que tinha uma parte mais escurinha? Eu, particularmente, não gosto dessa parte escura assim. Então, eu venho e tiro ela com cuidado, porque senão ele desmancha, tá vendo? Só essa parte que tá mais escura, porque senão ele desmancha todo, tá? Então, tirou, a gente vem montando. Olha que beleza, tá vendo? Então, sempre aperta assim, ó, pra ver se não tem nenhuma espinha. Aí, ó. Olha que maravilha, gente, tá? Se não tomar cuidado, as lascas saem na mão, gente. Olha que beleza. Então, a gente distribui, tá vendo? Aqui meio escurinho, ó. Eu venho e gosto de tirar um pouquinho, ó. Só um pouquinho, ó, tá vendo? Olha que beleza. Olha aí, tá vendo? Essa parte aqui, ó. Eu acho ela grossa, eu não gosto. Aí, põe os pedacinhos que sobraram. Esse aqui eu já tirei. E a gente vai esparramando. Então, vamos lá. Nossa batata tá cozida. Então, nós vamos colocar as batatas. Vamos esparramar as batatas. A batata aqui foi um pouco muito, gente, porque eu fiz aquela demonstração. Então, na realidade, são três batatas, tá? Acabei de tirar. Então, a gente vai intercalando as batatas com o bacalhau. Olha que beleza. Gente, o melhor de tudo são essas batatas, viu? Vocês não têm noção do sabor. Se der, nós vamos colocar tudo, gente, que eu acho que vai dar. Olha aqui, ó. Porque essa batata é muito gostosa. Vamos colocar as outras coisas primeiro. Ó, a cebola, lembrando que é crua, tá? Daquele jeito que eu cortei. Não deixa as pétalas dela saírem, tá? Sempre pega com cuidado. Então, vamos encaixando as cebolas. Olha que coisa linda, gente. Não, vocês vão ver esse prato, a cor que fica, o tanto que ele fica bonito. Ó, então, intercalando as duas cebolas, porque a cebola também, gente, fica espetacular. Não deixa as pétalas dela saírem, tá, gente? Pega com cuidado. Olha que beleza. E agora a gente vem com as outras coisas. Então, a gente vem com tomate, esparramando bem, ó. Né? Pra dar aquele colorido bonito. Faz, ó. Olha que beleza. Os pimentões amarelo também, o mesmo esquema. Ó, distribuindo pra gente trabalhar com cores, né? Lembrando que o pimentão, gente, só tira a semente, é com pele. Só a batata, gente, o alho e o bacalhau que são
cozidos. O resto é tudo cru. Agora o pimentão vermelho. Nossa, gente! Olha isso aqui, que coisa linda! Olha que maravilha! Valorizar sempre cores, tá? Isso é que é importante numa preparação. Vamos colocar mais um pedaço de bacalhau aqui. Vamos colocar o outro aqui. E vamos colocar esse restinho de batata, gente. Que eu vamos acho... colocar nossos dentes de alho. Esparramar eles. Esse dente de alho fica uma delícia, viu, gente? Pode pôr até umas duas cabeças. Olha aqui, ó. Tá vendo as lascas soltando? Aproveita tudo, gente. Olha que maravilha. Aí a gente vem com a nossa azeitona portuguesa e dá um toque. E o que que eu gosto, pessoal? É de dar um toque, porque esse bacalhau de salgado, ele é muito de salgado. Então, eu gosto de jogar um sal. Olha que beleza. Gente, aqui tem 50 gramas de azeitona, tá? Mas azeitona também é a gosto. Aí a gente vem com sal, tá, pessoal? Eu gosto de jogar um pouquinho do sal em cima das dos pimentões, do tomate, porque esse bacalhau é muito de salgado. Em cima da cebola, ó. Tá vendo? Ó, joga em cima de tudo. A batata já foi cozida com sal, mais em cima das outras coisas. Aí a gente vem com toque da pimentinha de cheiro. Nossa, pessoal, olha que coisa linda isso aqui. Olha que maravilha. Duas pimentas de cheiro, tá, pessoal? Vou aproveitar essa pontinha aqui que sobrou. Olha que bonito, gente. Agora nós vamos regar isso aqui com muito azeite. Muito azeite. Então, é um vidro de azeite. Um vidro de azeite para um pirex. Outro detalhe, pessoal. Vocês estão vendo a altura desse pirex? Eu quero que vocês vejam. Filma aqui a altura do pirex, tá vendo? Tem que ser no pirex de lasanha, gente. Não é naquele pirex alto, porque aí não cabe e vai transbordar, derramar tudo no forno. Então, é esse pirex aqui alto, próprio para lasanha. Olha que coisa linda, gente. E agora a gente vem com um vidro de azeite. Então vamos lá, olha aqui. Olha isso aqui, gente. Pode até tirar a tampa, viu, gente? Aí, pessoal, tirei a tampa do azeite, ó, tá vendo? Então fica melhor pra gente distribuir. Olha que beleza isso aqui, gente. Aí vai regando em cima de tudo, do bacalhau, das batatas. Olha que perfeição isso aqui, gente. E é um vidro, viu, gente? Não fiquem com dó, porque senão não fica gostoso. Olha que beleza. Ele chega, o azeite chega na metade do pirex. Nossa, olha que lindo. Ó, vocês vão balançar assim, pro azeite descer bem e pro bacalhau não grudar embaixo. Olha a lateral disso aqui, gente. Que coisa mais linda. Pessoal, então, o que que nós vamos fazer? Agora nós vamos colocar no forno, tá? Um forno de 200 graus. E nós vamos deixar por aproximadamente de 30 a 40 minutos. É o tempo do pimentão ficar cozido, tá? Então, essa maravilha aqui. O que que nós vamos fazer? Nós vamos cobrir com papel laminado. E nos últimos 10 minutinhos ou menos, a gente tira o papel laminado. Só para dar um leve toque douradinho. Então... vamos pegar o papel laminado e vamos cobrir. Só que, pessoal, o que que eu gosto? Então, a gente cobre assim. Eu gosto sempre de deixar uma parte aberta assim, ó. Sabe por quê? Porque se não deixar, ele começa a borbulhar e acaba derramando no forno. Então, olha aqui o detalhe, ó. Então, cobri todo. Antes de pôr no forno, eu levanto um lado assim, ó. Tá? Para ele não derramar no forno. É isso aqui, pessoal. Daqui a pouquinho nós vamos tirar do forno para vocês verem. Pessoal, então agora 200 graus por mais ou menos 30, 40 minutos. Ou seja, a hora que vocês vão olhar no forno e aquele azeite está borbulhando, borbulhando. Isso é que a gente vê. Então a gente põe no forno e é isso aqui. Ah, pessoal, olha que maravilha o nosso bacalhau borbulhando, ó. Com 15 minutos de forno,
ele já começou a borbulhar, ó. É isso aí, até o pimentão ficar pronto, gente. Essa maravilha. Gente do céu, pena que vocês não podem sentir o aroma desse bacalhau. Olha que espetáculo. Olha lá, borbulhando, ó. Já estamos com quase meia hora aqui. E aí eu gosto de vir, pessoal, e jogar um azeite assim, ó. Vamos. Sempre bom, pessoal, deixar o bacalhau assim mergulhado no azeite, ó. Olha que coisa mais linda que tá, ó. Olha que beleza. Acabei de tirar o papel laminado. A gente vai fazer o teste do pimentão, né? A gente pega um pimentão, né? Põe no prato pra gente fazer o teste. Vou deixar mais um pouquinho. Então, o teste é assim, ó. A gente vem, ó, e prova. Então, o pimentão tá um pouco firme ainda, ó. Vamos deixar mais um pouquinho. Oh, agora nós vamos ver a nossa maravilha aqui no forno. Já vamos tirar, já foram 45 minutos de forno. O pimentão já tá pronto. Olha que maravilha o nosso bacalhau, pessoal. É isso aqui, ó. Pessoal, então já estamos aqui com o nosso bacalhau. Olha aqui que maravilha. Eu gosto de pegar o azeite e regar assim um pouquinho antes do pessoal servir. Olha que beleza. Olha que coisa mais linda. Olha isso aqui. Aí rega assim um pouco com azeite, ó. E prontinho. O que que isso aqui acompanha, pessoal? Arroz com brócolis e alho é um acompanhamento excelente. E uma boa salada só. Não precisa mais do que isso. Prontinho, pessoal. Então agora é só degustar. É isso aqui, tá? Uma receita fácil, prática e simples relativamente, tá? Então vocês curtam, né? Inscrevam-se no canal, né? E qualquer dúvida, põe lá a dúvida que eu respondo. Ou me manda um WhatsApp, né? Tô aqui pra ajudar vocês com essa delícia, tá? Obrigada!